Bom, boa tarde, galera. Agora de tarde é a hora que eu vou fazer a fogueira aqui, ó. De tarde eu boto fogo nela, vou deixar os paus na frente. Eu vou cortar aqui para fazer. Para quem nunca fez uma fogueira, o jeito de começar a fazer a fogueira é assim, ó. Pau aqui, ali do outro lado. Aqui, ó, não pode chamar só perto, caralho. Tira o zoom. Isso é legal, ui. Sim, é. Ensinar aqui a pessoal do YouTube fazer fogueira, que o pessoal não sabe. Eu vou ensinar. Sim, ó. A lenha tem que ser atrepada, né, ui? Foi? A lenha tem que ser atrepada, né? É, tem que ser, pô, trepada aqui. Pra não ficar no chão. Tá no chão, vai que bota fogo. Isso é um machado? Pra galera ver como é que faz. Muita gente não faz fogueira aqui. A gente, pessoal, a gente não faz. Aqui a gente faz. Diga o nome do lugar que você tá falando, ui. Aqui é o sítio. Qual cidade? Sítio Nova Vida. É o sítio que eu falo no canal, é esse. Que nós estamos fazendo a fogueira. O nome do sítio não é Sítio Nova Vida? É aqui. Nesse lugar aqui. O vizinho ali fazendo também, ó. Vizinho de frente. Mais tarde eu finalizo o vídeo. Segunda parte. Segunda parte do vídeo, botando fogo. Aí eu vou botar fogo, aí eu vou finalizar o vídeo botando fogo para vocês verem como é que é. Eu vou pausar o vídeo por aqui, quando eu estiver terminando de fazer a fogueira, aí eu continuo o vídeo. Fogueira. Tá. Vocês viram aí, ó. Terminando aqui, o último pau é esse. Esse aqui. Isso é pau de quê, ui? Oi? Isso é pau de quê? Pau. Catanduba. Canduba, cajueiro. Espinheiro vermelho. Tem qualidade de pau. Qualquer pau pega fogo. Acho que a fogueira maior aqui é a minha, de hoje. Não gosto de fogueira pequena, só gosto de fogueira grande. Eu vou finalizar o vídeo por aqui. Vocês curtem, comentem, compartilhem. Ó, aqui eu vou deixar para me rachar ele para fazer o fogo. Tá seco. Eu vou é assim, ó. Finalizar o vídeo por aqui que tá muito grande. Aí
vocês curtem, comentem, compartilhem aí o vídeo aí para ajudar o canal a crescer. E a mais tarde, quando eu for botar fogo, eu faço outro. Botando fogo para vocês verem como é que fica.